que dois minutos, tem alguma coisa errada. Não, bateria não. Ó, fala com ela pra não ficar aqui não. Tira dali, tira dali, tira dali. Pede ela pra sair daqui. Tira ela dali. Manda sair. Eu vou lá ver pra você, eu vou lá contigo. Não deu tempo. Não, tá aqui.